3, 2, 1, 0. Olá, amigo torcedor, estamos chegando mais uma semana com o nosso Futebol Esporte Show aqui na tela da TV Japi, o canal 3 da NET de Jundiaí. Estamos ao vivo na segunda-feira, às 8h30 da noite, na nossa reprise no sábado, às 2 horas da tarde. E lembrando, já dou aqui a deixa desde o início do programa, que o nosso Orlando Gaeta sempre coloca vídeos no YouTube. É, você assiste um resumo do nosso Futebol Esporte Show na internet, a rede mundial dos computadores, e claro, eu linko com o site do Marcel Capretz, no www.marcelcapretz.com.br. E aí, se você perdeu alguma parte ou não assistiu em alguma semana o programa, na internet você tem um resumo, os principais momentos do nosso programa, que vai fazer 4 festas, né? Se não fosse a torcida, a Gamor, a Raça Tricolor e a Amigalo, ia ser bem pior, não ia ter quase nada do que teve dessas comemorações. E agora já passou a festa, certo? Agora eu quero saber da Série D do Campeonato Brasileiro. Centenário já foi. Chega de ficar resmungando, pedindo apoio para a cidade. Eu nunca vi isso, pô. Cada entrevista que eu vejo de dirigente é pedindo apoio, pedindo apoio, pedindo apoio. Meu Deus do céu. Vamos pensar na Série D, que é o que importa agora. Porque o Paulista não pode ficar mais um ano nesse limbo do futebol. Temos que resgatar logo o nosso galo. Trazer para a Série C e depois para a Série B, que é o que importa. Certo, e agora? Antecipação de eleição. O presidente Eduardo Palhares quer antecipar a eleição presidencial, que seria no ano que vem, para esse ano. Eu acho um erro. Eu acho um erro, porque ele está há 11 anos no comando e quer sair esse ano por quê? Porque não fica mais um. Quer antecipar a eleição só porque a situação está feia, que ele está cansado? Tem que ficar até o final agora. Vai antecipar a eleição e passar para outro o bastão? Não. O mandato vai até 2010? Tem que ficar até 2010. Certo? Ele está cansado, tem os problemas dele, tudo bem. Ninguém pediu para ninguém ser presidente do clube e ser diretor. Todos estão lá porque querem. Certo? Eu sou contra o modelo atual de administração do Paulista. Eu acho que o presidente Eduardo Palhares tem que sair mesmo do Paulista. Já acabou o ciclo dele. 11 anos. 11 anos no comando é muito tempo. É muito tempo. Se ninguém tem a coragem de falar, eu tenho a coragem de falar. É muito tempo, 11 anos, o mesmo presidente num clube, certo? Qual a enquete dessa semana? Boa noite, Marcelo. Boa noite, Orlando. Boa noite aos nossos telespectadores. A enquete dessa semana é a seguinte. Eduardo Palhares deve sair agora ou ano que vem da diretoria do Paulista? Alternativa A, ele deve sair agora. O Paulista só vai se reerguer sem ele na presidência. Ou alternativa B, Palhares só pode sair no ano que vem, senão seria como abandonar e deixar o Paulista na mão. Maravilha, tá aí então, cara. Prazer foi todo meu de vir aqui. Que legal tê-lo aqui, viu, seu Turquinho? O senhor jogou em 49 no Paulista? 49. Jogou muita bola ou não? Mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos. Participou? Ponta esquerda. Ponta esquerda? Ponta esquerda. Era canhotinho? Canhotinho. Teve muita alegria com a camisa do Paulista? Mais ou menos. Usaram todos amadores aquele ano, né? É. E pegamos times profissionais, né? Fala bem perto do microfone, seu Turquinho. Times profissionais nós pegamos, né? Então, sofremos bastante, viu? E o senhor acompanhou aquele momento importantíssimo de 48 para 49, que os mais novos não sabem, né? O Paulista era um clube amador, jogava campeonatos amadores, amador. E aí foi para o profissional, não foi isso, Turquinho? Foi isso mesmo. E como que foi essa transição? Foi difícil, né? Não foi fácil? Não foi fácil, não. O pessoal acha que a dificuldade do Paulista, seu Duquinho, é só agora, né? Que tem parceiro, não tem dinheiro. Mas esses 100 anos, nunca teve dinheiro. Raramente eu ouvi falar que os cofres estavam cheios em Jaime Sintra, não é? Não sei. Difícil de dinheiro mesmo, era difícil. Não tinha muito dinheiro? Não, não. Trazendo o seu Nivaldo. Olha, tá com o álbum na mão, com o microfone, com o boné, com o óculos. Que categoria! Seu Nivaldo, boa noite, é um prazer tê-lo aqui. Boa noite. Seu Turquinho é bem humilde, mas fala a verdade. Jogou muita bola com a camisa do Paulista, hein? Jogava muito esse camarada, hein? Jogava ou não? Ponta esquerda rápido, chutava bem, com os dois pés ainda. E foi fácil a mudança do amador para o profissional? Não, nessa fase, para ele foi difícil, meu. Foi fácil, não. Não era brinquedo, não, como diz o outro, né? Verdade. E esses 100 anos do Paulista, tá feliz ou não, seu Nivaldo? Eu tô, porque eu sou torcedor do Paulista. Eu acompanho o Paulista desde 52, 53, 49 ainda não acompanhava, mas por ele falar pra mim, né? 52 eu fui ver o Paulista perder lá no,
lá do Linense, 53, a final lá, perdeu do Linense, 1-0, 2-1, nem me lembro direito. O senhor tava lá? Fomos de caminhão, cara. Verdade? Caminhão. E depois, em 57, 56, fui assistir no Parque Antártica, Paulista e Botafogo de Ribeirão Preto. Paulista perdeu de 1-0. E tem aquela famosa história aqui do goleiro, do comerdor. Com a linha. Tava com a mala e o atacante do Paulista que tava com a mala, então ficou, aconteceu foi isso. Foi verdade. Foi verdade mesmo? Depois eu quero. Foi. É história. Diz o ditado, o Machado, goleiro do Botafogo. De Ribeirão Preto. É, de Ribeirão Preto. Ele tava, diz que tava na gaveta. Na gaveta é. Ganhou um dinheirinho pra... É. E o ataque do Paulista que tinha o Dorival, ponta direita, Oswaldinho, Bazão, que era os três da frente lá, e tinha o Benê no lateral, no meia e o Boquita na ponta esquerda, né? Boquita no Paulistinha. Paulistinha. E segundo dia, os três lá estavam na gaveta. Mas isso é história, né? Eu não posso provar nada, não sei de nada, não quero saber de nada. Mas afinal, quem ganhou daí o jogo? O Botafogo ganhou de 1-0. Ou seja, o goleiro do Botafogo não sofreu nenhum gol. É, a turma pedia, disse que ele pedia para chutar no gol, ele falou, tô vendido. Ele falava isso dentro de campo? Essa é a história que você conta, cara. Eu não posso. Fala no microfone para mim, seu Turquinho. Chuta, eu não posso, eu também tô comprado. Ele falava. Verdade. Isso foi no Campeonato Paulista. Não, esse tempo de centenário, o senhor que jogou um ano no profissional do Paulista, né? Em 49. Qual que é a maior lembrança que o senhor tem? Acho que foi o jogo que nós tivemos aí contra o Nacional. E jogava o Tardedão de lateral. Ah. E deu um drible nele, ele me deu uma pancada, mas eu fui dar a gradinha. Me jogou na gradinha. Porque tempo era a gradinha que tinha, né? Aquele campo antigo. Lá no campo do Nacional, em São Paulo? Não, aqui. Aqui no Jaime Sintra? Não, aqui no Jaime Sintra, não. Na Vila Leme? Não, aqui no, perto do cemitério aí. É o primeiro estádio do Paulista. É, Paulista fotografia tudo daí. Aquele a coisa mais gozada que teve, né? Desculpa perguntar, o senhor tem quantos anos? 79. Vou fazer 80 agora em agosto. 80 anos você vai completar. E o senhor... Da HPAMA, pergunta para o seu Turquinho. Na sua opinião, quem foi o melhor jogador nesses 100 anos de Paulista? Oh, seu Turquinho, pegou a bomba, hein, seu Turquinho? No microfone, seu Turquinho. Opa, Nicanor. O goleiro? O goleiro. Melhor jogador dos 100 anos do Paulista, seu Turquinho? Pra mim, foi. Pegava muita bola? Não pegava mesmo. Goleiraço. Espetáculo. Goleiraço, meu. Na sua opinião, melhor jogador do Paulista? É, eu acho que o Tito, viu? Meia direita do Paulista. Tito. De 53, 55, por aí. O Tito era excelente meia. E o Benê também, né? Por sua vez, que o Benê era grande jogador. Melhor que... Wagner Mangiliotti, Carla Fonseca, resultado final da enquete. Pessoal votando, como que ficou a enquete, Carla? Obrigado e boa noite. Boa noite, Marcel. A pergunta era, Eduardo Palhares deve sair agora ou ano que vem da diretoria do Paulista? E com 91% dos votos, ficou a alternativa A. Ele deve sair agora. O Paulista só vai se reerguer sem ele na presidência. E com apenas 9% dos votos, ficou a alternativa B. Palhares só pode sair no ano que vem, senão... Senão seria como abandonar e deixar o Paulista na mão. Caramba, tá certo, olha só, hein? 91% ficou alterado de vá, cara. 91? Dizendo que é pra sair agora? Deve sair agora. Ô, louco. Luana no Master, Elinho na edição. Semana que vem tem mais. Às segundas-feiras, às 20h30 da noite. A reprise no sábado, 14h. Sempre com os jogos inéditos e muita discussão, muita informação pra você. Valeu, tchau.